perfeita harmonia entre nós e o Pai. Modelo dos consagrados, nosso sim ao chamar o Senhor confirmai. Ave Maria, cheia de graça, plena de raça e beleza, queres com certeza que a vida renasça. Santa Maria, Mãe do Senhor, que se fez pão para todos, criou um mundo novo só por Muito bom dia para você, querido devoto de Nossa Senhora, que neste momento permite que a gente continue aí com você na sua casa para rezarmos o Santo Terço. A oração nos embala e faz o nosso coração acreditar sempre nessa misericórdia do Senhor que nos ressuscita para a vida, trazendo sempre novas oportunidades e muito crescimento. Por isso nós estamos aqui para rezar juntos hoje os mistérios gloriosos. E a gente não reza sozinho, contamos, é claro, com você, com sua família, com essa grande família que reza, participa e que através do amor faz o reino de Deus acontecer. Tenho a alegria de ter aqui ao meu lado a Elaine e o Silvio. Bom dia para vocês. Bom dia, Padre Lucas. Faz um tempinho que você não vem aqui, né? Pois é. E estreando o estúdio novo com a gente. Tá bonito, né? Bonito. Totalmente redentoristas, viu? Nosso. Aqui Santo Afonso junto com a gente, intercedendo também por nós, pelos nossos pedidos de oração no dia de hoje, né? Padre Lucas, vamos mandar um abraço já? Vamos. Para aquele lugar que você esteve, bem especial? Olha só, foi especial mesmo, né? Foi, né? Dia 12 de outubro, Padre Lucas esteve na minha cidade natal, lá em Nova Venécia, no Espírito Santo, rezando o jubileu, celebrando o jubileu com a comunidade Nossa Senhora Aparecida. Foi uma festa, né? Foi uma festa muito bonita. Então, vai o nosso abraço carinhoso aí ao Padre Jaimir e toda a sua comunidade de fé, povo bom, povo bacana, que acolheu muito bem a imagem peregrina de Nossa Senhora Aparecida e fez uma bonita festa para a rainha e padroeira do Brasil. Lá passou o nosso querido e saudoso Padre Vitor Coelho de Almeida, levando a imagem de presente, imagem que eles ganharam naquele concurso. Foi, uma concurso muito da Rádio Aparecida, né? uma história linda, né? Exatamente. Com o Santuário Nacional e com a Rede Aparecida de Comunicação. Então, nosso abraço a todos os paroquianos, todos os venecianos que rezam conosco nesta manhã. E você, devoto de Nossa Senhora, é convidado a enviar os seus pedidos de oração para nós. Ligue para a gente, o telefone da Casa da Mãe é 0300-210-1210. Queremos rezar por você nesta manhã de sábado, aqui no Terço de Aparecida, com os missionários redentoristas e hoje com o nosso querido Padre Lucas. Então nós queremos nos colocar diante desta presença de Deus que nos acolhe e junto de Maria que reza conosco. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Passamos o nosso oferecimento. Divino Jesus, nós vos oferecemos esse terço que vamos rezar, meditando os mistérios da nossa redenção. Concedei-nos pela intercessão de Maria, Nossa Mãe Santíssima, as virtudes que nos são necessárias para bem rezá-lo e a graça de ganharmos as indulgências anexas a esta santa devoção. Professemos juntos a nossa fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Rezemos este Pai Nosso e essas três Ave Marias, honrando a Santíssima Trindade, o Pai que nos acolhe, que se faz carne em Jesus para ser o nosso Salvador e que permanece conosco na ação do Espírito Santo, nos fazendo igreja. Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome,
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Honrando a Deus Pai que nos criou. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Honrando a Deus Filho que nos trouxe redenção. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Honrando ao Divino Espírito Santo, que nos santifica e nos faz igreja. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. E nós já vamos acolher alguns pedidos de oração, ao qual iremos rezar juntamente com você, família dos devotos também, que reza conosco nesta manhã. Ligou para a gente a Anlinete Souza Coutinho Veras, ela é de São Luís, no Maranhão. Ela reza pela sua saúde, pede cura, proteção, pelas suas intenções particulares, reza pelos seus familiares, também os amigos, e reza pelos estudos do Gabriel Coutinho. Peçamos então a sabedoria de Deus para o Gabriel. De Campo Grande, o Quirino Areco, ele também pede orações. Ele reza pela sua saúde, pede a cura, a recuperação de uma cirurgia. Deus te abençoe, viu? Que você se recupere bem então desta cirurgia. Estaremos em oração por você. E também reza por toda a sua família. Depositamos então aos pés de Nossa Senhora as suas preces. Contemplemos o primeiro mistério glorioso. No primeiro mistério da glória, contemplamos a ressurreição do Senhor Jesus, que aparece glorioso aos amigos seus, testemunho da verdade do Messias Salvador. Do Evangelho de Mateus, o anjo, tomando a palavra, disse às mulheres: não tenhas medo, sei que estás procurando Jesus, o crucificado. Não está aqui, ressuscitou, como havia dito. Meus queridos irmãos e irmãs, celebramos no primeiro mistério a verdade maior da nossa fé, a ressurreição de Jesus. E vejam que nesse primeiro momento está todo mundo assustado. Os discípulos, aqueles que eram próximos a Jesus, estão com medo. Mas a ressurreição é o começo deste fortalecimento da missão de Jesus. Missão que os apóstolos assumiram, missão que hoje nós, como igreja, como cristãos, também assumimos. Ressuscitar é acreditar sempre na vida, no projeto de Deus, no seu reino acontecendo. Então, diante das dificuldades da vida, vamos nos fortalecer na força da ressurreição? Convido você, meu irmão, minha irmã, nesse primeiro mistério, pense em tudo que te angustia, mas com a certeza de que tudo será superado por sua fé no Cristo ressuscitado. Rezemos juntos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Santo Afonso, rogai por nós. Rezemos o segundo mistério da glória. No segundo mistério da glória, contemplamos a ascensão de Jesus que se eleva aos céus, que retorna feliz para junto de Deus. Testemunho da bondade do Messias Salvador. No Evangelho de Lucas, Jesus levou-os até perto de Betânia e, erguendo as mãos, abençoou-os. Enquanto os abençoava, separou-se deles e foi elevado ao céu. Jesus se eleva ao céu, é o que nós rezamos neste segundo mistério. E ao subir para o céu, voltar para junto do Pai, Jesus nos faz diversas promessas, entre elas a que jamais nos abandonará. Diz que estará conosco até o fim dos tempos. Jesus subindo ao céu significa que não é o fim da missão, mas é o começo. Começa a nossa missão de cristãos, de agora aqui no mundo sermos testemunhas de tudo aquilo que Jesus realizou, seguindo seus ensinamentos, praticando as verdades que ele nos ensinou. É assim que seus discípulos são reconhecidos, que estão unidos, são felizes, apesar das dificuldades. É assim que nós devemos encarar a vida, perceber a vida como uma grande missão que Deus nos dá. E nessa missão, fazer com que, de fato, o bem aconteça,
que o bem também prevaleça. Depende de nós. A missão de Jesus agora é a nossa missão. E esse é o nosso desafio enquanto cristãos e cristãs. Vamos pedir a força de Jesus para que com fé, com perseverança, nós sejamos capazes de continuar a missão dele e com ele, segurando na mão de Maria, ela que caminha sempre à nossa frente e reza conosco. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. Ave Maria, Mãe de Jesus, Mãe de quem o segue, Mãe de quem tem fé. Ave Maria, Menina Santa, namorada e noiva de São José. Ave Maria, lá de Belém, lá de Nazaré, lá de Jerusalém. Ave Maria, de 300 nomes, de tantos lugares, amém. Graciosa como que o Criador te escolheu e te fez especial por causa do menino que te concedeu. Todo mundo fala desta graça tão maravilhosa que te aconteceu. A
Ave Maria, Mãe de Jesus, Mãe de quem o segue, Mãe de quem tem fé. Ave Maria, Menina Santa, Namorada e Noiva de São José. Ave Maria, lá de Belém, lá de Nazaré, lá de Jerusalém. Ave Maria, de 300 nomes, de tantos lugares. Amém. E aqui no santuário nós recorremos à Nossa Senhora com o título de Aparecida e rezamos pedindo a sua intercessão nesta manhã de sábado por todos nós que aqui estamos no santuário e também por você de casa que nos acompanha, no hospital, no trânsito, mesmo que você não tenha ligado para nós. Colocamos seu pedido de oração também neste momento, juntamente com tantos outros que chegaram também para nós no 0300 210 1210. E reza com a gente lá de Quitandinha, no Paraná, o Luiz Hélio Baran. Ele reza pela saúde dos pais Jacó e Ana, também pela saúde do Renato, José e da Leonora. E pede pela esposa Simone Maria, também saúde para toda a família, pelos doentes que estão nos hospitais, reforçando a nossa prece nesta manhã, por todos os enfermos e por todos que cuidam dos nossos enfermos. Depositamos aqui aos pés de Nossa Senhora. Reza também lá de Alagoas a Maria Zilda Siqueira de Carvalho Santana do Ipanema. Ela reza por sua saúde, pelos seus familiares e amigos, intenções particulares, pela paz mundial e todas as famílias do mundo inteiro. E pelas graças alcançadas. É isso mesmo, nós pedimos, mas também agradecemos tudo o que recebemos de bom do nosso querido Deus e pela intercessão de Nossa Senhora. Contemplemos o próximo mistério. No terceiro mistério da glória, contemplamos a vinda gloriosa do Espírito Santo, que ilumina a todos, causando espanto, testemunho do amor do Messias Salvador. Do Evangelho de João, Jesus colocou-se no meio dos discípulos e disse-lhes: a paz esteja convosco. Depois dessas palavras, soprou sobre eles e disse-lhes: recebei o Espírito Santo. Àqueles a quem perdoardes os pecados, serão perdoados. Àqueles a quem os retiverdes, serão retidos. Nós lembramos agora a vinda do Espírito Santo, o momento bonito onde nasce a Igreja, é o Pentecostes. Meus irmãos e irmãs, o Espírito Santo prometido por Jesus é a força que impulsiona a missão. É pelo Espírito Santo que a Igreja acontece, que a Igreja vive, que ela realiza os sacramentos. Das palavras de Jesus, da força do seu amor por nós, nessa ação do Espírito Santo de Deus sobre nós, a Igreja se torna missionária. Nós nos tornamos missionários. Então, rezar o terceiro mistério, lembrando a vinda do Espírito Santo, é lembrar que nós somos missionários e missionárias deste grande amor de Deus por nós. Por onde formos, que nós possamos nos lembrar disso, para que a nossa presença revele sempre essa presença de Jesus que passou pelo mundo fazendo o bem. O Espírito Santo de Deus nos envia em missão tudo aquilo que nós fazemos, por mais simples que seja. Se tivermos essa consciência, nós viveremos bem. Deixaremos com que, de fato, Jesus apareça nas nossas atitudes. Isso é evangelizar. Peçamos, então, a graça de termos um coração como o de Maria, sempre aberto a essa ação do Espírito Santo. Ela disse sim, se tornou mãe, cumpriu sua missão, trouxe Jesus para o mundo. O nosso sim, essa abertura ao Divino Espírito Santo de Deus, também traz essa presença dEle para o mundo. Que nós possamos, então, viver uma fé consciente e aceitar essa ajuda de Deus, a sua força em nós, o seu Espírito de amor. Rezemos com fé.
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. Santo Afonso, rogai por nós. Rezemos contemplando o quarto mistério glorioso. No quarto mistério da glória, contemplamos a Assunção de Maria elevada ao céu. Que tal glória divina ela mereceu, por ser santa e ser mãe do Messias Salvador. Do Evangelho de São Lucas. Disse então Maria: daqui em diante, todas as gerações proclamarão que sou feliz, porque o Todo-Poderoso fez por mim grandes coisas, e santo é seu nome. Rezamos a Assunção de Maria ao céu. E nós percebemos que, ao elevar Nossa Senhora para o céu, Deus como que mostra para cada um de nós a maneira como Ele deseja nos acolher junto dEle. É o fim de todos nós, a vida eterna. Acolhendo Maria, Ele dá a ela a coroa da vitória por tudo aquilo que ela realizou, por todo o bem que ela permitiu acontecer a partir das suas ações. É o prêmio que todos nós um dia também receberemos junto de Deus.
é Deus dizendo o quanto ama e o quanto Ele foi grato pela nossa vida vivida e partilhada aqui neste mundo. É a conclusão da missão de todos nós, estarmos com Deus. Nossa tarefa é procurar viver aqui com Ele para poder eternamente ficar com Ele no céu. Que ao rezarmos esse carinho de Deus por todos nós, nós possamos também nos esforçar sempre para que de fato a nossa vida valha a pena, para que de fato nós deixemos neste mundo o bem que pudemos fazer marcado no coração das pessoas e que tenhamos cumprido bem a nossa missão. Nossa Senhora caminhe conosco, nos dando a graça de uma santa morte e de uma vida eterna com Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. Com o coração agradecido por esta manhã de oração, contemplemos o último mistério da glória. No quinto mistério da glória, contemplamos a coroação de Maria no céu. Pelo Pai, pelo Filho, no Espírito Santo, por ser mãe, querida mãe, do Messias Salvador. Do livro do Apocalipse, um grande sinal apareceu no céu, uma mulher vestida com o sol,
tendo a lua sobre os pés e uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Nossa Senhora é coroada e a nossa devoção, o nosso pedido a ela, recebendo a sua intercessão, é também uma maneira de coroar Maria, reconhecendo tudo que ela fez, o seu sim bondoso que trouxe Jesus para o mundo. Quando fazemos atitudes bonitas, com sims sinceros, como de Maria, estamos coroando a Mãe de Jesus. E coroar Nossa Senhora é reconhecer o amor que Deus tem por nós, que nos deu uma bela intercessora no céu. Nossa Senhora Aparecida é Mãe, Rainha e Padroeira do Brasil. Que ela nos ilumine, que ela nos fortaleça, que ela nos aponte sempre seu Filho Jesus e que na vida saibamos ter atitudes que coroem sempre Nossa Senhora. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. Nós agora queremos encerrar esse nosso momento rezando juntos a oração da nossa perseverança na fé e na missão. Salve Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria,
rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Mãe, Rainha e Padroeira do Brasil, venha sobre você, querido devoto, sobre sua família, sobre nossas romarias, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Salve Maria. Salve Maria. Obrigada, Padre Lucas, por esse momento, por essa manhã com você, de depois de tanto tempo. Bom, volte mais vezes, né? Já fica o convite. Tá certo. Obrigada, Isabel, do Ministério de Leitores, que também rezou com a gente nesta manhã, trazendo a palavra de Deus. Silvio, equipe técnica, direção, a todos nós que nessa manhã nos reunimos aqui no Santuário Nacional. E para você de casa, nosso abraço, nosso carinho também, nosso agradecimento, principalmente para você que ligou para a gente, participou no 0300-210-1210. Nossa Senhora está feliz com a sua participação aqui com a gente também nesta manhã. Fiquem com Deus, até o próximo Terço de Aparecida, com a saudação especial do Padre Lucas. Como que é, Padre Lucas? Tchau. Tchau. Viva Mãe de Deus e nossa, sem pecado concebida, viva Virgem Imaculada, a Senhora Aparecida. Aqui estão vossos devotos, cheios de fé incendida, de conforto e de esperança. Senhor.